Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o CrazyBandicoot 169 e estamos aqui para mais um vídeo. Dessa vez de jogos diferentes. Sim, jogos diferentes. E eu trouxe aqui o Sr. Grump. Sim, o Sr. Grump, esse cachorrinho muito. Epa! Esse cachorrinho muito simpático. Eu não sei se ele é um cachorro, mas eu acho que ele é um cachorro, tá pessoal? Não sei, minha primeira vez jogando e eu não sei. Olá, bem-vindo ao Sr. Grumpy, etc, da comida. Tá, olha que simpático. Ele tá muito feliz, né? Não tá feliz nada. Tudo bem, eu tenho que cuidar dele. É tipo Tom, essas coisas aí, tá? É tipo Talking Tom, entendeu? É tipo isso. Então, não preciso. Vou fazer o Sr. Grumpy daquela. Fazer o número 2. E vamos à comida. Ah! Não. E não se esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho, que isso me ajuda. Que isso me ajuda. E rumo aos 40 inscritos ou mais esse ano. Então vamos começar. Cuidado dele. Vamos dar comida. Vou dar um cafezinho, porque essa cara aí, acho que é cara de sono. Toma meu café. Ih, tava quente. Desculpa, mãe, que ele toma esse ovo. Ele não gostou dessa cenoura. Ai, gostou da cenoura. E aí? Ih, subimos para o level 2. Bora. Tem jogos aqui? Ah, tem sim. Vamos jogar essa aqui, bolas. Vamos nessa. Vamos jogar bolas. Ah, entendi. Você tem que jogar aqui e bater nas cores certas. Entendi. Vamos lá. Faz aqui. Vem. Uou. Nossa. Vem. Bota aqui. Vem aqui. Uou. Da hora. Meu Deus. Super combo. Vamos lá. Verde. Roxo. Azul. Verde, amarelo. Ah, não, errei. Errei de novo. Tem problema. O quê? Ah, perdi. Vamos ver outros jogos. Vamos ver. Esse aqui da árvore. Escalar. Toque para o Sr. Grumpy escalar. Aqui, aqui, aqui. Ah, não! Não! Vamos tentar de novo. Tá. Uma, duas. Sou ruim, hein? Vamos tentar mais uma vez. Aqui. Eu tenho que pensar. Pera aí. Ah, não, comecei, não. Desculpa. Vamos lá. Aqui, mas aqui. Ah, dá pra fazer isso, mas e agora? E ou eu morro, eu escolho morrer. E perdi. Segundo dos mano, não vale a pena jogar esse minigame. Não. Vamos jogar frutas. Vamos lá. Xim. E não se esquece de dar uma passadinha lá no canal do Cameraman 127. Tá bem legal mesmo. E eu apareço em alguns vídeos lá. Então vamos lá. Toma. Vem. Ó. Uou. Nossa. Uou. Não, não, não. Ah, perdi um coração. Ó. Parece um ninja. Ninja. Uou. Mas eu não posso cortar tudo porque tem bomba. Ah, perdi mais um coração. Tem problema. Enquanto é fácil. Ah lá. Olha a bomba. Tem que tomar cuidado. Nossa! Será que eu consigo fazer? Ih, perdi um coração. Tudo bem. Mas acho que a gente consegue. Corta. Isso! Eu perdi. Não, comecei de novo. Não, pelo amor. Vamos cuidar mais do Sr. Grump. E aí, meu querido, tudo bem? Eu posso comprar uma TV. Vou comprar aí.
Tá chegando aí a encomenda e uma TV. Pronto, Sr. Grump, assista à vontade. Ai, que engraçado, meu. Passou aí um filme de terror aí. E olha lá, deixa eu mostrar pra vocês. Mano, tu vai ser a sonhos. Olha lá. Bem feliz. Toca no campanha. Ih! Ai, seu Lamp! Deixa eu fazer carinha aí. Olha lá. Fazendo um filme de terror aí e aí. Se assustando. E aí, meu querido, beleza? Acho que você precisa jogar mais um pouquinho antes de dormir. Vamos lá. Porque eu tô gravando esse vídeo. 8 horas. E amanhã eu vou gravar mais. Lembrando que são vídeos todos os dias. Onde que é isso aqui da bolas? E todos os dias tem vídeo. Às vezes não, às vezes sim. Entendeu? E no dia 3, pessoal, eu não vou postar vídeo, tá? No dia 3. Vou ficar alguns dias na hora de 6 meses sem postar vídeo, tá? Vou ficar no dia 2, eu vou postar mais vídeos. Mas aí, no dia 3 eu não vou postar, tá? Eu vou ter que ficar 6 meses sem postar vídeos, tá? Mas isso não quer dizer que eu estou desistindo do canal. Não sei, tudo bem, vamos lá. Vou ficar 6 meses sem postar vídeo. Mas eu não vou desistir do canal, tá? Eu só vou ficar 6 meses sem postar vídeo. Então não fiquem preocupados que já estou avisando vocês, tá? Não tem que demorar mais, não. Começou de novo, pelo amor. Subimos para o level 3. Que da hora. Vamos. Vamos lá. Senhor Grump, vamos fazer algumas comidas para você. Deixa eu ver aqui na loja. Comidas. Temos aqui. Pratos, vegetais, frutas, bebidas, doces e poções. Bem, como o Sr. Grump está com fome, vamos fazer aí um lanchinho da tarde antes dele dormir. Deve aproveitar bastante. Temos pão, frango, ovo e tacos. Vamos ver os vegetais. Tem rabanete até. Eca. Doces. Tem um monte de chocolate, não? Nossa, é bem difícil, hein? Mas eu posso gastar 2 diamantes pra liberar o cookie. Não! Vou dar um chocolatinho pra ele, né? Quem sabe ele se anima. Vou também dar um pãozinho. E um taco. Pronto. Comprei aqui algumas comidas pra ele. Ah, comeceu de novo. Toma aí, meu querido. Toma aí, meu Sr. Grump. Um chocolate para o senhor ficar muito feliz. Coma! Come! Pera aí, Yoshi, não tá indo. Ele não quer? Então toma o taco. Ele não quer comer. Acho que ele não tá com fome agora. Que tal o senhor dar uma descansadinha primeiro? Não! Vai comer comida. Vamos, senhor Grump. É um pãozinho. Nada demais. Vamos lá. Por que você está triste? Assiste um pouco de TV. Ah, não, senhor Grump. Filme de terror, não. Não assista filme de terror. Vamos dar mais uma jogadinha. Escalar mais uma vez. Vamos lá. Pá. Ah, entendi. Tem que ser rápido. Ah, não, de novo. Pelo amor de Deus. Tem que ser rápido. Tá bom.
Vamos lá. Pa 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 pa. Hey. Pa. Hey. Pa. Hey. Pa. Hey. Pa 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 pa. Não! Tinha que ser muito rápido. Tinha que ser mais rápido que o Flash. Vamos lá. Pa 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 pa. Ah. Vamos lá, Sr. Grub, você consegue. Vamos fazer aí um exercício aí. Ah, não fique mal olhado. Olha como é legal. Mas se fosse eu, estaria caindo, despencando. Pá, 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 pá. Vem, ha, re, si, ri, o, o, dribble, dribble, rei, to, o, dribble. Nossa, que isso! Ah, senhor Grub, para de comercial. Vamos treinar mais. Vamos nessa. Pá, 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 pá. Nossa, velho. Acho que o senhor Grump já deve estar exausto de tanto galho que ele pulou. E aí? De boa? Come um pouquinho. Como que tá a comida? Preciso do tutorial. Dá pra vestir ele ou quero vestir ele? Quanto custa? Da hora, velho. Olha, esse aqui é o do Kiko. É. Dá pra comprar móveis também. Da hora. Vou querer mudar o visual dele. Eu gostei desse. Mas infelizmente não dá. Dá pra mudar o bigodinho dele? Ah, de novo, comercial, já volto. Pronto, pessoal, já voltei aqui. E eu estou precisando de um tutorial. Onde está o tutorial? Aqui? Sininho é pra quê? Sei lá. Come chocolate. Come pirulito. Eu não tô entendendo como é que faz pra dar pra ele. Pera, deixa eu tentar ali. Não tô cozinhando a comida. Ele não quer comer, então não coma. Simples assim. Não, senhor Gorpa, vamos aproveitar. Quer um ketchup? Não, ketchup no chocolate fica horrível. Cadê o taco? Deixa eu comprar aqui o taco. Ele quer taco, entendi. Pera aí, pessoal, eu vou enquiar esse aí no jogo, acho que o jogo bugou, já volto. Pronto, pessoal, já voltei aqui no jogo, então vamos ver se precisa de comida. É mesmo, tava bugado. Ah, não, ele gostou do perigo. Ô, senhor Grump, vamos ver se você gosta do taco. Meu Deus! É, tá com apimentado, né? Entendo lá dele. Nem por causa do mais morto. Come um pãozinho. Ah, vou dar uma bebida pro senhor. Que tal um suco de uva? É bom, hein? Suco de uva é da hora. Amo suco de uva. Prefiro abacaxi, mas... Comente aí embaixo qual é o seu suco favorito. O meu, pra mim, os dois melhores são abacaxi e uva. Primeiro, toma aqui o seu pão. E aí, o que você achou? Ih, toma seu suco. Ele gostou do suco de uva. Tô fome ainda? Vou comprar verduras pra o senhor. O senhor gostou da cenoura que eu fiz? Então toma aqui. Vou entregar. Vou dar uma banana e maçãs verdes. De novo, comercial, pelo amor. Senhor, ó, senhor Grump, como você não pode comer só porcalhada? Então, tome aqui uma bananinha. Nossa, uma com casca e tudo. E ele gostou. Toma uma maçã verde aí. Ele gostou. Olha lá. O senhor Grump está com sono. Vamos deixar ele dormir. Mas antes, senhor Grump, assiste o filme. Ele precisa do banho. Vamos dar banho nele. Esponja, esponja, esponja. Nossa, meu Deus. Esfrega aí. Tudo bem aí, senhor? Tudo bem, limpinho? Deixa eu lavar suas orelhas.
confortável? Acho que ele vai sair do banho feliz da vida. Sr. Grubb, está feliz? Não brinque assim, Sr. Grubb. Deixa eu fazer um carinho em você. Como você é um cachorro? Meu Deus, calma, Sr. Grubb. Assiste um filme aí. Aí, ó. Bora, né? Meu Deus, Sr. Grumpy! Meu Deus, calma, Sr. Grumpy! Faz um carinho na sua orelha! Meu Deus, level 4! Vamos lá, Sr. Grumpy! Não! Meu Deus, Sr. Grumpy, calma, deixa eu fazer. Calma, meu! Ai, isso ajudou a aumentar a raiva dele! Tudo bem, Sr. Grumpy, tudo bem, já vamos jogar o minigame de achar o erro. Vamos lá. Esse aqui é errado. Esse aqui. Esse aqui. Pá. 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 Agora ficou um pouquinho difícil. Pá. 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 Né, tá meio fácil. Nossa, quase que eu errei. Vamos lá. Acho que eu vou ganhar uma sequência muito boa. E aqui. Aqui. Nossa. E. Deixa eu ver. Aqui. Tá ficando difícil. Tem alguns que tá fácil, tem alguns que tá difícil. Pelo menos um. Mais um. Nossa! Acertei. Ah, já volto. Desculpa, pessoal, pelo comercial. Me desculpem mesmo. Vamos jogar esse minigame aqui mais. Vamos lá. Ah, tem que fundir. Fusão. Não fique aqui, Sr. Grumpy. Boa! E? Tá meio difícil aqui. Tinta. Boa. Vem. Oxa. Tá meio difícil aqui. Pá. Pá. Vem. Pá. Nossa. Pá. 8. E vem aqui. Uou. Nossa. Tintinho. Seita. Ó. Vamos lá. 4, 8, 4, 4, 8, 16. Que isso? Meu Deus! Morri! Como que eu morri? Nossa! Ganhei 500 pontos e acertei 500. Boa! Mas vamos dar um respeito aí pro Sr. Grumpy. Eita, com fome, quer ir no banheiro. Tudo bem. Vai fazer suas necessidades, Sr. Grumpy. E pro lanchinho da noite, coma... lanchinho da noite. Acho que mais recomendado, Sr. Grumpy, é você comer uma maçã. Acho melhor. Ah, você pode comer aí. Uma, já volto. Desculpa, gente. Acho mais recomendado. Muito bem, gente, já volto aqui. Coma um taco, Sr. Grumpy. Coma um taco. Já tinha um taco. E beba um suquinho de uva. Pronto. Ah, de novo, comercial. Tá, aqui, ó.
Seu Gramp, como seu taco. É bom, né? Eu sei, senhor Gramp. É pimenta, mas como um suquinho de uva. E como uma cenoura. Ótimo. Boa noite, senhor Gramp. Durma bem. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like. Se inscreva no canal, ative o sininho. Compartilhe com seus amigos. Então é isso. Não esqueça de se inscrever no canal. E rumo aos 40 inscritos ou mais esse ano. Tchau, pessoal. Tchau, tchau.